Mano, fala que eu troco o nome, cara. Um troço. Faz o gol, Vini Fute. Porque os caras de São Paulo seria mais real, parado. Você tem que entender que se não tiver um canal de times, eles vão gravar. Vou instalar o código, vou instalar o código em vocês. Agora. Ah, ele. Vamos fazer embaixadinha até na ser próximo. Acabou. Sério da série do maluco. Sério, sério. Sério, sério. Agora não, comenta sobre a caneta, o que, é que vai acontecer retro, agora. Parece que o Vini tá... Oi! Coisa bonita. O cara é um exemplo a ser seguido. Mano. Exceto quando ele volta pra marcar. Não. Olha, olha isso. Olha essa passada. Não existe marcação no repertório do Vini. Bora marcar? Só cansei, chama. Eita! Ô, mano, essa daí eu nem comemoro mais, porque o Dida toda hora faz. Achei que ele era caneta, não sabia que ele era. Cara, perseguida, cara. Por isso que ficou tão engraçado. Perseguida é muito bom. Os caras inventaram esse nome no campeonato brasileiro. Então... Aí eu peguei e aderi. Foi engraçado, mano. Toma, perseguida. Perseguida. Vai mesmo. Que bolão, hein? Ô, louco! Cruzadinho, hein? De vocês. Porém, depende da mentalidade do mindset. Se você não teve mindset no seu time... Não dá, né? Não funciona, não dá. Vai, mentalidade do mindset. Tá top, hein? Sai, Gui, sai. Eita, brinca muito. Vai, Dida, de capacete. Perdeu do mesmo jeito. Eu também achei, velho. Não, achei que eu ia chutar. Sai, Gui. Gol de bicicleta. Esse que é o tal do Elias? Caralho! Eita! Eu pediria a falta, que eu sou chorão. Tô zoando. Essa não tem nem bomba. É, mano. Elia, dá licença. Vai, Guilherme. Joelhinho, cabeça. Só tem o jacaré requebrador do Domingão do Faustão, né? Golaço, velho. Caramba, que perigo, hein? Eu sou o Chico.
Eu vou ficar até umas 3. Ai! O bicho morreu lá na sala. Como é que é, meu amigo? Conteúdo o quê? Não, repete que foi legal. É pornográfico. Eles só queriam se divertir aí, ó. Eles só queriam se divertir, ó. Ai! Não, quem gritou ai foi a gente, pô. Não doeu, não. Dá pra dar caneta. Ai! E eu nem gravo mais isso, mano. É, vem. É, grava. Ele fazendo o... Magrão é foda. Eita! Gui tá passando mais tempo no chão do que jogando. Ô, Gui, você tá ficando gordo, não pode, viado. Ô, é verdade, Gui. Você tá com uma barriguinha de cocô. Gui, chega aí, chega aí. Vem cá, vem cá. Ó, deixa eu contar uma piada pra você, ó. Jesus falou que nem só de pão viveria o homem. Por isso que eu comi esfirra. Você tá vivendo só de pão com essa barriga aqui, hein, mano. Esfirra, pizza. Você aí que tem pizzaria, para de fazer pergunta com o Gui. Para, chega. Uma coisa que eu não sinto é sede. Ele não aguenta mais, olha lá. Uma coisa que eu não sinto é sede, porque quando eu me batizei, dessa sede eu não tenho mais. Nossa, pena que o moleque ficou na frente. Fazer, pelo amor de Deus. Fez não. Agora, Elias. Aquela, roupa. Não, A3, A3. Léo, você acha que ele jogou pouco parece com Elias ou não? Olha lá. Ai, tava na frente. É mesmo? Você vai entrar e vai fazer, hein? Ô, Elias! Vai não. Nossa, mano. E eu na esperança que você um dia iria pra Mauá ainda, hein? Ó, vai. Ui! Mano, o Elias parece, sabe o quê? Que ele tá patinando, viado. É. O Coutinho falou que ele parece uma senhorinha oriental correndo. Eita! Ó o Mourão. Verdade, parece mesmo. Ó o Mourão, salvando. Bora. Sim, mano, por favor. Caraca! Se vocês me seguissem na rede vizinha, vocês viriam esse vídeo aqui meu que eu vou postar lá, ó. Se liga. Ai, entendi. Maluco mentiroso, né, mano? Essa é a realidade do brasileiro, rapaziada. Ô, mano, quem você vê fazendo isso, tenha certeza que acontece isso. Quem nunca? É igual o Gui coloca lá 21 canetas, 32 chapéus. Ele dá só uma. 15 sabe? Gols, é. Cara é. É porque os caras. Não, é porque os caras só põem os melhores momentos, né, mano? Olha lá, errou agora. Não, o editor é. Oxi, mas o Gui, ele perde muita bola pra tomar gol. E aí, Gui? Usando feitiço contra o feiticeiro, hein? Você... Espero que vocês tenham curtido o vídeo de hoje aí, mano. Os moleques aí destruíram, vocês viram muito bem, velho. Eu não dormi muito bem e o Vini também. A gente tem que ir embora também agora, tá ligado? Tomar a gente tem que ir embora agora também, porque vai ter um futebol do Corinthians lá. A gente só queria relatar aqui uma situação chata aqui que ocorreu, mano. Um moleque do lado do Rio Grande do Norte, mano. Fala aí pra nós. Pois é, eu vim lá do Rio Grande do Norte, tá ligado? Pra cá. Aí eu tava chegando ali no parque mesmo, aqui descendo, o ônibus parou lá em cima. Aí eu tava com mochila nas costas, tá ligado? Aí atrás de mim vinha dois gordinhos e um magrão, boy. Vocês sabem quem é? Ah, meu. Calma aí. Você aprendeu com o Caio, não foi? Não aprendeu com o Caio, não? Tem certeza? Tá bom. Mas se ela não o bagulho sério, que foi ali? Os caras pararam o jogo, pois é que é cara. Rapaziada, se inscreve no canal Futebol de Rua, deixa o like, compartilha o vídeo. Bora se inscrever aí, porque eu quero ver batendo 2 milhões esse ano. Não dá mais. Se bater 2 milhões, eu perco essa pochete. Segue o Punicista também. É isso aí. Que o Gui é monobola, né? Ele falou okay. Uma bola só. Não, mas você viu o acordo que o Frank fez com o Caio? Vi, pô, da hora. Você viu também o acordo lá? Qual? O acordo meu...